Nesse vídeo, irei te mostrar o procedimento de como fazer o saque do seu cartão de crédito SX do Banco Santander de forma bem simples e rápida, tá bom, galera? Utilizando uma maquininha do cartão de crédito para fazer esse procedimento. Então, se você já gostar do vídeo, já deixa aqui abaixo seu like, se inscreva em nosso canal e ative as notificações para não perder nenhuma novidade. Lembrando que toda terça, quinta e também aos domingos, a partir das 19 horas, temos novidades aqui no canal. Então, vem comigo! Bom, galera, alguns dias atrás fiz aqui um vídeo no canal mostrando como fazer esse procedimento com o cartão de crédito do Mercado Pago. E no vídeo eu mostrei três formas de sacar o limite do cartão utilizando o próprio aplicativo do Mercado Pago, tá? A primeira forma foi via QR Code, né? A segunda forma foi com a maquininha e a terceira forma foi através do Pix, tá bom? Vou deixar aqui no card esse vídeo para você conferir, que tá muito legal, tá bom? De repente você não sabe aí como tá sacando o limite e eu mostrei essas três formas. E através de pedidos, tá, galera? Aqui no meu PV, vou fazer o procedimento através do cartão SX, né? Muitas pessoas me perguntaram como sacar o limite do cartão de crédito SX do Santander, tá? E eu vou trazer de uma forma aqui com a maquininha do cartão Mercado Pago. E nos próximos vídeos, irei trazer outras formas de você estar fazendo esse procedimento, beleza? Bom, pessoal, mas antes de começarmos aqui esse procedimento, já quero te falar, nunca, jamais passe seu cartão na sua própria maquininha, tá bom? Nesse caso aqui, estou usando meu cartão na maquininha da minha esposa, ok? Está cadastrado no CPF dela essa maquininha e o cartão no meu nome. Porque se você fizer o procedimento com ambos no seu nome, vai acabar tendo problema, né? Você pode ter o seu cartão bloqueado nos próximos meses e perder até o seu crédito na instituição. E eu tenho certeza que isso ninguém quer. Bom, galera, se vocês se interessarem em ter essa maquininha, vou deixar na descrição desse vídeo o link para você comprar com preço super especial, tá bom? E também vou deixar o link aí da conta do Mercado Pago para você abrir e se cadastrar. Também na descrição desse vídeo, vou deixar o link do cartão SX para você estar pedindo e também o link do Banco Santander para você estar abrindo sua conta, tá bom, pessoal? Daqui uns dias, para você estar solicitando esse cartão de crédito do SX, vai ser necessário você abrir a sua conta no Santander, tá bom? Então, corre lá, aproveita os links na descrição e não deixe de participar também do nosso grupo de WhatsApp, né? Lá nós falamos sobre vários bancos digitais, né? Sobre cartão de crédito, aumento de limite e também compartilhamos experiências uns com os outros, né? Inclusive, quero mandar um abraço especial para toda a galera que acompanha a gente, né? Lá no nosso grupo do WhatsApp. Lá são muitas pessoas, não vai dar para falar o nome aqui de todos, mas de já um forte abraço aí para vocês, tá? Um salve para todos e vem comigo para esse vídeo. Bom, pessoal, para fazermos esse vídeo, vou estar compartilhando juntamente com vocês a tela do meu celular, tá bom? Para você ver todo o passo a passo e todo o procedimento. Bom, pessoal, o primeiro passo, após conectar sua maquininha no celular, você vai vir na opção cobrar com ponte. Em seguida, você vai selecionar o valor que você quer sacar, tá bom? Nesse exemplo, iremos colocar R$500. Em seguida, você vai vir na opção continuar. Aqui no exemplo, eu vou selecionar a opção cartão de crédito, né? Que é, no caso, o limite de crédito do cartão. Em seguida, você pode selecionar quantas parcelas você quer. Lembrando que, para esse procedimento, você pode colocar em até 12 vezes. No meu caso, eu vou colocar em 5 vezes, né? Que vai ficar R$111,93. E o próximo passo, o aplicativo vai pedir para você inserir o seu cartão na maquininha. Logo após, você vai inserir sua senha de 4 dígitos. Pronto, galera, como vocês podem ver aqui na tela, pagamento realizado com sucesso e o dinheiro já está disponível na sua conta, né, para você pagar os seus boletos ou até mesmo estar transferindo para outra conta e depois fazer o saque. Vira aí, pessoal, como é simples e fácil fazer esse procedimento utilizando a maquininha do Mercado Pago de forma bem simples e rápida. Em poucos minutos você já está com o dinheiro disponível em sua conta, tá bom?
Então, se você gostou desse vídeo, deixe aqui abaixo seu like, se inscreva em nosso canal e ative as notificações para não perder nenhuma novidade. E nos próximos dias irei mostrar como fazer esse procedimento utilizando outras carteiras digitais, tá bom? Então, não deixe de ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. Vou ficando por aqui, um forte abraço a todos vocês e a gente se vê no nosso próximo vídeo. Valeu!